O mundo é deles desde o tempo das cavernas. Reinos, impérios, países, governos, estados, empresas evoluíram, conquistaram tantas coisas, mas ainda assim continuam pensando com a outra cabeça. Põe a culpa no álcool e diz que agora vai mudar, mas se esqueceu das boas maneiras. Eu não sou sua mãe pra te educar. Se eu fosse homem, se eu fosse homem, se eu fosse homem, podia trazer